Olá, tudo bem com você? Hoje vamos analisar o capítulo 11 do livro do profeta Jeremias. Verso 4. Povo de Deus não é apenas aquele que diz ser, mas o que faz a vontade de Deus. Verso 11. Devemos proclamar a palavra de Deus e convidar as pessoas a fazer uma aliança com Ele. 7 e 8. Deus repetidas vezes advertiu seu povo, mas ele preferiu seguir. Seu coração endurecido e mau. 12 Quando a desgraça bate a porta, não há Deus com D minúsculo que ajude, ou seja, não há filosofia, dinheiro, poder, nada. Só Deus com D maiúsculo pode resolver o problema. Verso 14. Deus conhece o coração, por isso disse para Jeremias não orar pelo povo. 18 e 19 Deus revela as injustiças praticadas contra seus servos. Ele não deixa isso impune. Verso 21. A pior coisa que alguém pode pedir: não profetize em nome do Senhor. Mais uma vez que possamos aprender das advertências, dos erros cometidos nesses, nesse tempo na história do povo de Deus, que esses capítulos de Jeremias nos ajudem a entender que a felicidade, a prosperidade, a esperança só existem quando nós seguimos realmente o caminho proposto. Pelo nosso Deus. Eu sou o pastor Michelson Borges, desejo a você um dia muito feliz e abençoado na companhia de Jesus.